Hey, good afternoon. Buenas tardes. Boa tarde. My name is Carl Fisher, and I'm a fifth year grad student here in um, Spanish and Portuguese at Princeton. And uh, this is the second panel discussion of delicate art, uh, transparency, and opacity. And so uh, I will start by introducing our first uh, member of the panel, uh, João Mino. Uh, João eh, nasceu em Mossoró, no Rio Grande do Norte, Brasil, e se doutorou no Sorbonne, em Paris, onde estudou com o filósofo Claude, Claude Lefort. Pertence a uma longa tradição de escritores diplomatas na América Latina. Ele foi embaixador e cônsul em várias cidades do mundo. Atualmente, é cônsul-geral do Brasil em Madrid que foi diretor de 2001 a 2004 do Instituto Rio Branco, eh, que é a escola de diplomacia no Brasil. E por isso que tenho que mencionar um lugar importante na vida e na obra dele, que é Brasília, onde tem lugar os cinco romances que escreveu, conhecidas, conhecidos coletivamente como o Quinteto de Brasília. Ele é autor de vários volumes de crítica literária, como por exemplo O Diabrete Angélico e o Pavão, Enredo e Amor Possíveis em Bras Cubas, e vários tratados de filosofia política. Tem também um interesse especial em fotografia, o que se reflete em diversos eh, dos seus escritos ficcionais. Deu aula em várias universidades do mundo, como a UNAM de México. UC Berkeley, Stanford e University of Chicago. Uh, João, seja bem-vindo. Obrigado. Bom, ao receber o convite do Pedro Mero Monteiro para participar deste encontro, dirigi-me à Biblioteca Nacional da Espanha. Eu estou agora morando em Madrid, a 50 metros da biblioteca. Eu queria verificar o que naquela magnífica biblioteca havia sobre o tema. Pensava em encontrar algum tratado filosófico ou, quem sabe, uma análise literária que me ensinasse alguns conceitos úteis a este encontro. Uma busca no catálogo de imediato revelou o seguinte: 32 itens. Traziam a palavra delicadeza no título, quase todos dizendo respeito à música. Livros, havia quatro: um de poemas, um livreto infantil, um panfletozinho, uma coisa assim de seis páginas, e dois romances. Se eu tivesse feito a busca pela palavra violência no título, o catálogo teria sido bem mais generoso mostrando-me cerca de 4 mil títulos. Claro, não foi surpresa. Algo semelhante certamente teria acontecido se tivesse me dirigido a outra biblioteca. É, na Biblioteca Nacional da França, por exemplo, teria encontrado cerca de 100 itens, poucos deles livros, trazendo no título a palavra delicatesse. E em torno de 4 mil com a palavra violões. A palavra delicadeza no título dessas obras está referida à ternura, à fragilidade, no caso do livrinho infantil, a fragilidade na saúde, inclusive, à discrição, à sensibilidade, à atenção, à simplicidade, ao altruísmo ou generosidade dos personagens. Ou então, as situações que requerem silêncio para que seja ouvida, por exemplo, a respiração ou as batidas do coração de dois seres que se amam. Então, estes são alguns dos sentidos comuns da palavra. Um dos poemas de Sobre la delicadeza de gusto y pasión de José Maria Álvarez. Publicado pela Editorial Renascimento em 2006, tem por título On gâte de sentiments si se tendres à les raconter en détail, que poderia ser traduzido como Estragam-se sentimentos ternos ao narrá-los em detalhe. A, cita a citação francesa, não explicitada no poema, vem de Stendhal, ao final de seu livro incompleto e autobiográfico vi de Henri Brulard escrito entre 1835 e 1836 e somente publicado em 1890 Neste caso a delicadeza está referida à economia de palavras ao lacunar ao silêncio em suma à opacidade que é um dos nossos temas La délicatesse dans l'art, publicado pela librairie Hachette em 1884, ressalta essa característica da opacidade da delicadeza. O autor Constant Martat, membro do Institut e professor da Faculté de Lettres de Paris, assume às vezes um tom moralista, Apesar de explicitamente contrário a qualquer subordinação da arte à moral, e reacionário ao remar contra as novas correntes e buscar no passado seus modelos de arte delicada. Apesar disso, a leitura de seu livro pode ser um ponto de partida para a reflexão sobre o tema que nos interessa. Ao discutir a delicadeza na arte, o autor pretende colocar em evidência, segundo diz, uma qualidade que a arte contemporânea, contemporânea sua, claro, se vangloria de, em negligenciar. Comentário que poderíamos transpor para a atualidade. Para ele, são três as principais características da delicadeza na arte. A primeira seria a precisão, como na justeza fina do desenho cita Labruyère, que dizia em Des Ouvrages de l'Esprit, que, e aí eu cito Labruyère, todo o espírito de um autor consiste em bem definir e em bem pintar. Diante, diante da evolução da arte no século XX, e sobretudo ao fato de que não se requer mais do pintor que saiba desenhar, Seria talvez demais exigir da arte delicada da atualidade que tivesse rigidamente esta primeira característica. As outras duas guardam um paralelismo com a literatura contemporânea sobre a arte delicada, como veremos. Estão algo relacionadas entre si e têm a ver com graus de opacidade. A segunda seria. A descrição e os subentendidos. Qualidade que o autor parece salientar para elaborar sua crítica, e eu cito, à violência uniforme de um estilo sem nuance. Fim de citação. E principalmente aos excessos do realismo. Um romance não deveria, por exemplo, tudo dizer e deveria deixar muito a imaginação do leitor. A arte deveria ser, eu cito, uma vez mais o texto, uma sequência de grandes e pequenos mistérios. Partindo deste seu ponto de vista, o autor critica la novela Luiz de Rousseau, obra que, segundo ele, não nos emociona porque deixa visíveis demais, transparentes poderia poderia agregar todas as suas intenções e a de seus personagens. Seria o contrário, por exemplo, de Édipo Rei, é ainda o autor que, que argumenta, peça em que Sófocles dosa as informações informações que fornece ao espectador lenta e gradualmente, e no, no momento em que Jocasta desconfia ser a mulher de seu próprio filho Desaparece da cena. Desta forma, o poeta não mostra o incesto e Jocasta fica ainda mais presente ao espectador, porém, presente através de sua ausência, como se, portanto, às vezes fosse possível se ver mais de olhos fechados. A terceira característica da delicadeza. Seria a sua não sujeição a uma moralidade a priori. Para o autor, obras que despertam nobres e amáveis sentimentos são inúteis, chatas e falsas. Na vida existe uma complicada mistura de bem e de mal, e por isso teria pouco valor um romance em que os bons são recompensados e em que os maus são punidos. Numa obra de arte, o prazer termina quando começa a lição. E lições morais são pueris. A arte deve ter sua justa independência, ter vida própria, diz ele, não respondendo senão a si mesma às suas próprias leis, que são as leis do belo. Ao se comportar assim, ela se reencontrará com a moral. Servindo-a sem pretender fazê-lo. Digo que esta característica tem, em parte, pelo menos, a ver com a anterior, porque ela implica a suspensão do julgamento, um silenciar sobre fatos ou comportamentos. Opacidade, portanto. Em literatura, o silêncio relativo ou absoluto. É uma das expressões da opacidade. Para Merleau-Ponty, em O Visível e O Invisível, a linguagem realiza, rompendo o silêncio, o que o silêncio queria e não obtinha. Mas, como dizia Cornelius Castoriadis em O Dizível e o Indizível, ensaio publicado em As Encruzilhadas do Labirinto, e eu cito Castoriadis. A filosofia volta necessariamente ao silêncio, pois o sentido do percurso realizado não pode ressoar plenamente senão em um novo silêncio. Para Castoriadis, diz, o silêncio é linguagem absoluta, já que nenhum termo é para ele essencial fora o sentido da coisa. Um dos papéis desempenhados pela literatura tem sido de tornar transparente o que era opaco. Por exemplo, através da denúncia ou da exposição do que era censurado ou não era percebido. O escritor pode suprir a ausência de informação e dar voz ao que é silenciado. A ficção avança na medida em que revela novas verdades, em que põe a descoberto o que antes parecia obscuro em que denuncia o segredo, em que busca palavras para o indizível e torna perceptível o invisível. Pois anterior ao é o estágio em que alguma coisa pode ser ocultada, há aquele em que essa coisa sequer é percebida. O trabalho do escritor é o de nomear as coisas, mesmo reconhecendo que suas palavras são aproximações. Ou apenas metáforas das coisas, rompendo o silêncio e, em alguns casos, o segredo. Na literatura, interessa a exposição da intimidade dos personagens, sua vida privada. Queremos, como leitores, que suas entranhas venham a nosso conhecimento. Queremos, portanto, transparência. Mas agora vamos ver o outro lado da medalha. Num gesto delicado, o escritor pode remar contra a corrente de um rio de informações banalizadas por excesso de exposição, criando sombras na transparência uniforme, opacidade, portanto. O bombardeio de imagens pode cegar, como na cegueira produzida por excesso de luz, e a informação em demasia. Causa ruído, não necessariamente leva ao conhecimento e ao saber. Ao contrário do que um discurso moralista poderia fazer crer, um como o outro podem levar, não a maior consciência e a definição das responsabilidades por um mal praticado, mas a uma banalização do mal e a percepção de que ele é comum e generalizado. Em vez de provocar indignação, podem levar ao conformismo. Deixamos de perceber o fato quando ele está em toda parte. Ou seja, precisamos do silêncio para ouvir as palavras, assim como precisamos do escuro, da cegueira, para perceber a luz e a imagem. Para assistir à peça, já dizia Merleau-Ponty, é necessário o escuro do teatro. Aquilo que parecia evidente pode ser problematizado pela ficção, embora neste caso ela não, não, não esteja encobrindo a verdade, apenas revelando novas verdades verdades do próprio mundo ficcional ou seja, mentiras fabricadas com o objetivo de revelar verdades maiores. Bom, toco aqui num tema difícil, ou seja, não seria pertinente, nem teríamos tempo aqui para discutir o tema da verdade. Demasiado complexo, de fato. Entendidas num sentido amplo, talvez tivéssemos de concordar com Nietzsche, que as verdades são, e eu cito Nietzsche, um batalhão de metáforas, metonímias, antropomorfismos. Enfim, uma soma de relações humanas que foram enfatizadas poética e retoricamente, transpostas, enfeitadas, e que após longo uso parecem a um povo sólidas, canônicas e obrigatórias. As verdades são ilusões, diz ele, que se esqueceram que o são, metáforas que se tornaram gastas e sem força sensível. Moedas que perderam sua efígie e só entram em consideração como metal, não mais como moeda. Ou talvez pudéssemos dizer, como Ana Arendt, que conceitualmente podemos chamar a verdade o que não podemos modificar metaforicamente. Ela é o solo sobre o qual nós nos sustentamos e o céu que se estende sobre nós. Mais importante para o escritor do que o que dizer, o que revelar, é como dizer, como revelar. Como romper com o silêncio. Ou ainda, como problematizar aquilo que antes parecia evidente. Ao tratar de um crime, que grau de luz deve ser exposto à cena? O que deixar à imaginação do leitor e o que descrever? Que ênfase dar aos detalhes das punhaladas, às motivações do autor, à dor da vítima, ao contexto social que cerca os protagonistas, etc.? Que linguagem utilizar? Direta? Sutil? Que tempo dedicar ao mundo interior dos personagens, à sua intimidade e introspecção e à sua exterioridade? A casa e a rua? No Brasil, o livro de Denilson Lopes, "A delicadeza é uma referência fundamental para essa discussão. Quando o Pedro me convidou para participar desse encontro, eu ainda não sabia que o Denilson estaria aqui. Então é, no meu texto, eu um pouco expus algumas ideias do Denilson. e fiquei contente de que aqui na exposição dele, ele resolveu ir além do livro dele, e falou sobre tudo do, desse, desse conceito da, do desaparecer né? é, e da compaixão em relação ao outro que eu diria que é um elemento fundamental da própria ficção um autor de ficção ele precisa de ter compaixão com seus personagens ele precisa por exemplo de sofrer com aquele personagem que sofre caso contrário ele não consegue transmitir a emoção que é fundamental num trabalho de ficção. É, portanto, o que eu vou dizer aqui do, do livro do, do Denilson, eu acho que não coincide exatamente com o que ele disse, uh, embora o que ele tenha dito reflita o que eu vou dizer aqui, que, é, que são, na maior, na maior parte dos casos, palavras dele. Diz ele que a experiência que vai alimentar a arte revela e oculta, tem espaços de luz e de sombras. O que é bastante adequado aqui ao, ao nosso tema de hoje. Na literatura, ele procurou enfocar uma poética da intimidade, ou do cotidiano, que resgata o afetivo e o corporal. Como ele afirma, a delicadeza não é só um tema, uma forma, mas uma opção ética e política traduzida em recolhimento e desejo de descrição. Em meio à saturação das informações, a genealogia dessa poética no âmbito literário brasileiro, ele procura resgatar no Guimarães Rosa do Conto Buriti, e o faz não para defender uma volta ao passado, ao contrário do citado crítico francês, que eu mencionei já aqui antes, mas sim para discutir a possibilidade de uma estética que responda aos novos desafios da era da informática. E dos novos meios de comunicação. Então, quando o nosso cotidiano se transformou em experiência multimediática, e existe esse excesso informacional a que eu me referi, como produzir imagens e narrativas que ainda tenham força? Em vez de aderir ao simulacro, a poética delicada optaria pelo sublime eu acrescentaria um sublime laico. Ou seja, por uma gentil subversão em que se estabelecem pausas, silêncios, recolhimento, contemplação e quietude. Nada de grandioso, transcendental, mas de menor, banal, cotidiano, concreto, material. Há uma citação de Nelson Brissac Peixoto que eu achei muito feliz. É, em que o sublime é uma evidência de algo que não podemos ver nem definir, mas que nos arrebata, desejo indeterminado e imenso, o inomeável, o inenarrável. Trata-se de um sublime não mais associado à magnificência e à infinitude, mas ao extremamente pequeno, possível de ser identificado na fisionomia do comum. O sublime seria a base de uma educação dos sentidos a partir do precário, do fugaz, do contingente. E eu diria, do instante, como numa fotografia. À medida que cada vez mais o grandioso, o monumental, pode ser associado à arte dos vencedores, aí são palavras ainda do Denilson, é justamente no cotidiano, no detalhe, no incidente, no menor, que residirá o espaço da resistência. E da diferença. Afirma ele ainda que hoje não se trata tanto de uma militância virulenta, e sim de produzir sentidos precários, recolher cacos, vestígios, habitar ruínas. Não esperar a revelação, a epifania, a iluminação, nem idealizar o simples, o cotidiano. Mas certamente desmistificar o grandioso, o monumental. O sublime seria uma espécie, portanto, de sagrado laico, num processo de reencantamento do mundo. Ele não implica escapismo, a negação ou fuga do mundo, do corpo e dos sentidos em favor do espírito, mas, ao contrário, um mergulho mesmo no mundo das coisas. E a afirmação da possibilidade de encontro, da presença. Corresponderia a uma nova estética, necessária diante de uma negligência, em especial dos estudos culturais, para os quais a estética tem sido considerada como espaço do canônico, do prazer individual e despolitizado, bombardeada nas suas pretensões universais e abstratas e colonizada pela política, pela economia e pela antropologia. Essa nova estética serviria, e aí é uma vez mais uma definição do Denílson, serviria de contraponto a uma estética da violência, e aqui ele empregou um termo semelhante, talvez ainda mais apropriado, uma estética da crueldade, ele disse aqui. Ao fascínio pelo grotesco e pelo objeto. o que poderia ecoar, uma preocupação que já tinha aquele autor francês que eu mencionei no começo dessa palestra, Constant Martat, na França de 1884. É, porque, de fato, nesse livro, em La délicatesse d'un lar, o autor critica poetas que procuram seduzir o público, chocando. Seu livro parece ser um libelo contra uma tendência de valorizar apenas o feio e o violento na arte. Somente existe feiura no mundo? Por que fazer questão de nos ferir, de nos humilhar, de nos tornar desagradáveis a nós mesmos? Por que excluir da arte os caracteres nobres, as paixões generosas? Se pergunta o autor. Hoje em dia, no Brasil pelo menos, mas acho que isso não se deve restringir apenas ao Brasil. A estética da violência e do excesso, da crueldade, dizia o Denilson há pouco aqui, tem dominado a produção literária. E diga-se de passagem, ainda mais a produção cinematográfica. A nova estética, é, diria Denilson, viria como uma alternativa ao discurso fatigável da transgressão e da negação, reduzido hoje a uma estratégia de marketing. E se traduz em leveza. É, disso já se falou aqui. É, o Denilson citou o Calvino e o Nietzsche, mas eu vou buscar aqui outras citações dele mesmo que me parecem bastante interessantes a propósito da leveza, porque em Nietzsche, ah, Nietzsche diz que o primeiro princípio da estética é esse da, da leveza. Ele diz: tudo que é bom é leve. Tudo divino se move com pés delicados. É o primeiro princípio da estética de Nietzsche. É, Calvino, por sua vez, considerava a leveza o primeiro valor a ser preservado no novo milênio, no nosso milênio, portanto. Trata-se de dar ênfase foco ao que não tem, mostrando-se, portanto, mais e não menos. É, porque. A opacidade poderia, enganosamente, nos levar à ideia de que a opacidade é sempre menos. Não sempre. A opacidade, neste caso, não obscurece a claridade, pois não se trata de silenciar vozes, nem de omitir informações, mas, ao contrário, de avançar sobre o território do desconhecido, tateando-o, sem medo de se expor à dúvida, ao fragmento. Ao incompleto, aquilo que apenas se adivinha. O lacunar e reticente podem, portanto, corresponder a essa tentativa de ir mais longe e de dizer mais, ao invadir-se o território desconhecido e obscuro do indizível. Às vezes, o olhar e a fala delicados nada mais fazem do que revelar. As cores tênues e a fragilidade que estão afuscadas pela luz ou a força intensas. A arte delicada na literatura, em suma, corresponderia a um estilo elíptico, no qual pode existir uma função para as reticências, os fragmentos, os silêncios e os espaços em branco. Ou seja, a narrativa se faz não apenas de presença, mas também de ausência, de vazio e de silêncio. De opacidade, enfim. Muitas vezes, o caráter introspectivo e a dimensão reflexiva, subjetiva, fazem ver por, de por dentro os personagens e vão buscar a significação emocional dos fatos em pequenos detalhes, em erros. E em ausências. Ou, dito de outra forma, os fatos emocionalmente profundos que projetam a dimensão interior dos personagens ganham consistência a partir da coleta de detalhes e fatos menores. A melancolia, também já se, se mencionou aqui a melancolia, é, foi um dos temas levantados pelo Denilson. Que para Calvino é a tristeza que se tornou leve, bem como a fragilidade de um personagem, podem realçar e tornar mais complexa sua figura. Esse conjunto de características da, da delicadeza na literatura pode constituir uma forma de rebeldia e de protesto contra aquilo que se impõe ou procura impor-se pelo grito. Pela força e pelo excesso de luz. Parece-me, contudo, e aqui eu já vou chegando à parte final da minha exposição, que não caberia definir a delicadeza como um absoluto. Existe delicadeza como conceito relativo, delicadeza por contraste, como contraponto como contracorrente, delicadeza como uma aspiração, farol inalcançável e que nos guia. Delicadeza, se quiserem, definida pela sutileza de sua forma, porém tão complexa que pode abrigar até mesmo a mais terrível violência. Tampouco caberia dizer que a realidade ou a verdade Seriam melhor retratadas através da delicadeza e suas expressões opacas. A realidade é múltipla. A verdade, bem como a falsidade, podem ser expressas de muitas formas. Pelo menos na tradição brasileira, como já assinalou Antônio Cândido, numa mesma época tivemos expressões estéticas antípodas e todas da melhor qualidade. Machado foi contemporâneo de Euclides, Guimarães Rosa de Graciliano. E não sei se terá surgido com suficiente força o contraponto exato de um Rubem Fonseca. Nem mesmo é possível dizer que a arte delicada é a que proporciona maior prazer de fruição, pois tudo depende do gosto de quem consuma a arte, e o gosto pelo delicado. Não é certamente hoje em dia o dominante. Não vai aqui, portanto, nenhum julgamento de valor sobre a delicadeza ou a violência, a transparência ou a opacidade na literatura, que é o tema, sobretudo, que me ocupa aqui. Uma não é mais eficaz do que a outra, literariamente. Uma não tem maior valor do que a outra. Não há fórmulas feitas para a boa literatura. E às vezes o que cabe é a justa medida de uma e de outra para se atingir o resultado desejado. Mas é possível dizer, e com isso eu concluo, que a delicadeza diante da inflação de violência tem seu espaço e pode representar, às vezes, pontos de luz no vasto negrume ou o seu contrário, ou seja, elementos opacos, sombras, em meio ao sol intenso. Nesse sentido, aquele autor francês que eu citei no começo, de autor de A Delicadeza na Arte, tem razão. O gesto de alguns de nós, de reação, de reação aos excessos e à quase hegemonia de certas tendências contemporâneas, Poderia ser semelhante ao dele. E algumas das características por ele apontadas para a arte delicada, a principal delas, é, pelo menos é o que eu acho, sendo a das nuances e dos subentendidos, parecem válidas até nossos dias. É isso. Obrigado.